Ei. Pode crer, tá streamando. Só vou avisar o pessoal aqui que tá começando e daí a gente já vai começar a falar. Esperar ver se vai entrando o pessoal aí. Testar o chat. Ei. Botar a saída do ardor para vocês ouvirem. Que horror, né? Foi mal. Ah, eu acho que o meu OBS tá com as cores do Arthur errado. Vou dar uma mexida aqui também. Tá, beleza. O que que eu tô a fim de fazer hoje? Eu já fiz um tempo atrás uma live que tá no meu YouTube. Pera aqui, eu tenho que me mutar aqui no Twitter, que senão eu vou ficar muito doidão. Vamos só popar o chat aqui. Aí, deixa eu puxar o chat aqui do Streamlabs também. Testando o chat do Streamlabs. E aí, gurizada, como que tá rolando? Bom, deixa eu dar uma testada aqui.
Enquanto o pessoal vai entrando mesmo. De novo, setar o master aqui para vocês. Deixar só o drums e o baixo. Esta a gente desativa. E vamos tocar em loops aqui. Tá, deixa eu dar uma olhada. Deixa eu ver se tá funcionando isso aqui. Funciona só o som, não saiu pra vocês. O chat eu queria que aparecesse aqui por cima, mas não tá. Mas acho que tudo bem. Tá, beleza. Acho que eu vou começar. E daí eu sei que o pessoal vai estar chegando aí. Senão a gente vai ficar com a live gravada no YouTube. Que inclusive deixa eu colar o canal do YouTube aqui no chat. Como o Twitch não guarda os VODs por tanto tempo, vocês podem pegar no canal do YouTube aqui todas as lives passadas. Tem umas lives de eu jogando videogame lá, mas se vocês voltarem um pouco, vocês vão ver algumas lives de software livre e música. Peço que quem estiver entrando e tiver uma conta no Twitch pode dar um oi, pode falar mensagens no chat. Se vocês quiserem deixar mensagens no Telegram, vocês também podem colocar lá no grupo do Linux Audio Lab, isso, Laboratório Linux Audio Brasil. Inclusive eu vou.
Eu vou colar o linkzinho aqui pra vocês. Deixa eu ver aqui. Achei o chat aqui, gurizada. Vou deixar ele mais ou menos aqui, ó. Talvez não fique super bem, mas é o que nós temos para hoje, tá? Então deixa eu ver, tá? Vamos colar aqui uns links para vocês. E eu vou dando uma introdução aqui o que a gente vai estar fazendo. Tem esse site aqui, que musicalibre.org, é um site que eu iniciei para a gente tentar colocar coisas sobre software livre e música na internet, documentar algumas coisas e tal. Ele é uma wiki. Inclusive, deixa eu. Vou compartilhar minha tela aqui com vocês. Esse aqui é o site. E aqui a gente tem várias coisas, tutoriais e tal sobre software livre e música. Eu tava tentando também fazer uma lista de artistas, lusófonos, né, que falam português, que usam software livre. Tem questões de dicas de hardware e tal, mas não era nisso que eu queria me estender aqui. É porque aqui tem algumas listas de fóruns e tal, e daí tem um deles que é o do próprio site, que foi eu que criei a Música Livre, que ele é menorzinho, mas tem esse outro que é o Laboratório Linux de Áudio do Brasil, que é um grupo de Telegram bem maior, que eu participo bastante lá, tem muita gente que participa, e se vocês quiserem largar perguntas lá, eu incentivo vocês, porque talvez vocês não tenham o chat do Twitch, e eu gosto de ler lá, eu anunciei stream lá, então talvez algumas pessoas do grupo estejam aparecendo ali pra gente. Tá, deixa eu dar uma trocada aqui. Beleza, foi aqui pro Ardor. Ah, é, deixa eu colar esse link aqui pra vocês no chat. Deixa eu verificar se o som tá legal aqui. Acho que sim. Cool. Legal. Então, assim, pessoal. Como eu tava dizendo antes, eu fiz uma live já há um tempo atrás no canal do YouTube, que eu colei ali no chat pra vocês, em que eu mostrei sound fonts, bibliotecas sonoras, coisas desse tipo. E no final dessa live eu falei algo do tipo, ah, daí um dia eu vou ter que fazer uma live sobre o Ardor pra gente falar como é que usa ele com as bibliotecas sonoras, como é que bota plugins e tal. Daí eu perguntei pro pessoal ali no grupo, beleza, vamos. O que que eu podia falar numa live? Daí eles disseram, ah, qualquer assunto seria legal, mas vamos fala sobre plugins, fala sobre Ardor e tal. Então eu resolvi falar sobre o Ardor, tá? Então eu tô compartilhando ele na minha tela aqui. Deixa eu só fechar essa. Eu tenho uma sessão inteira que eu tava tocando aqui dele. Eu só vou fechar essa sessão e nós vamos criar uma sessão nova. Deixa eu só ver se isso está mostrando ok na tela aqui. É, na realidade não, eu vou compartilhar minha tela inteira. Deixa eu fechar aqui e vamos abrir o Ardor desde o início. Esse aqui é o ícone do Ardor. Ele é um software, um Digital Audio Workstation no Linux. Ele é software livre, mas o must da história é que ele não, geralmente não tem a versão mais atualizada dele nos gerenciadores de pacotes. Dependendo da distribuição que vocês têm, vocês vão achar ele. Mas geralmente tu vai ter que compilar ele ou pegar uma versão pré-compilada, já que é fornecida no site. Mas daí essa versão, ela vem uma versão demo e daí mediante uma doação vocês podem conseguir a versão inteira. Então, essa aqui eu tenho porque eu fiz uma doação. E na realidade tem alguns lugares que vocês podem conseguir uma cópia dessa versão lá no grupo Linux
áudio, laboratório de áudio, tem uma cópia que vocês podem conseguir. É, não é super legal porque, enfim, o dinheiro das doações ajuda o magrão que faz. Isso não é só uma pessoa, são várias que desenvolvem a manter o projeto, mas ao mesmo tempo a gente sabe como é que é a situação no Brasil. E a gente tenta se ajudar, né? Então eu posso ajudar vocês conseguindo um link do Ardor para vocês. Então eu vou abrir essa sessão nova que eu chamei de live para mostrar o software para vocês. E daí depois a gente vai dar uma explorada nos plugins. Me perguntaram como é que a gente instala eles e tal. Vamos ver para onde que essa live vai nos levar. Tá, deixa eu aproveitar uma coisa aqui então. Ok. Deixa eu dar rapidinho. Tá, beleza. Esse aqui é o Ardor. Eu vou ter que mudar isso aqui. Esse aqui é o Ardor. Ele é um software gravador multipista, que nem a gente chama. Então, deixa eu apagar essa pista. Então, basicamente, aqui à esquerda, a gente vai poder criar quantas pistas a gente quiser. Eu posso apertar aqui para criar uma pista. E a gente pode chamar ela aqui, eu vou chamar de voz, por exemplo, uma pista mono. E dela vai aparecer aqui. E aqui nessa linha de tempo, a gente vai colocar os nossos áudios. Então, digamos que eu grave uma linha vocal, vou tentar fazer qualquer coisa aqui. Ops, não. Setei aqui o microfone. Desculpem aí, pessoal. E ela, a pista tá aqui. Deixa eu mudar pra ele não mandar o retorno de áudio para mim. Vou mandar nas settings aqui. Sim, agora eu não vou ouvir a minha voz de volta toda vez que eu cantar, mas vocês vão ouvir ainda, eu acredito. Aqui, então, onde eu coloquei esse áudio, fica o som. E aqui do lado, deixa eu só. Outra coisa muito legal é que ele tem o conceito de BPM. Então a gente pode ver que. A gente pode ver que eu comecei aqui a cantar. E daí eu tenho um compasso em quatro batidas inteiras aqui. E eu acabei mais ou menos aqui. Aqui seria um compasso inteiro. Então esse último rei ficou no último compasso, né? Passou um. E daí isso nos permite fazer coisas desse tipo. Enfim, a gente pode copiar e colar e ele tem um grid magnético onde a gente pode organizar as coisas. Eu acho que eu vou fazer assim, eu vou trazer o meu violão. Opa, salve, deixa eu dar um salve aqui no chat pro Tião. Como é que tá, cara? Tá com meu violão na mão aqui, porque ao invés de gravar a voz, eu vou gravar umas coisas de violão. Aí eu não preciso. Eu sou muito autoconsciente da minha voz. Deixa eu pegar o violão aqui em um segundinho. Deixar ele pronto aqui para quando eu precisar mandar ver nele.
Bom, enfim, vamos fazer assim. Vamos gravar um som que eu vou poder manipular aqui. Fazer algo mais simples, porque daí eu posso. Vamos tentar gravar algo aqui. Eu vou colocar o meu microfone que eu tô usando pra gravar um pouquinho mais perto do violão pra gente tentar fazer alguma coisa aqui. Se isso aqui serviu de algo. Tá, enfim. Então eu comecei a tocar aqui. Uma coisa que a gente pode fazer é com o Ardor, ó, a gente dá uma cortadinha até o início aqui e até o final. Que nem eu disse, ele tem uma. Deixa eu botar o microfone de volta na minha boca. Que nem eu disse, ele tem uma. Um grid magnético. Vamos ver o que que eu gravei aqui. Ficar com isso aqui por enquanto. Eu vou subir um pouco o volume dessa onda pra gente ver. Esse atalho que eu tô usando aqui é o Alt I6, Alt mais 6, sobe o volume do onda e Alt 7 diminui. Bem útil quando a gente tá precisando rapidamente aumentar a onda ali. Não sei se eu toquei isso super bem, mas então tá, a gente tem esse som, vamos ver ele de novo. Acho que eu consegui ouvir o som do meu laptop processando um monte nesse microfone, então não é o melhor ambiente de gravação aqui. Mas então, aqui a gente tem uma linha de tempo em que a gente tem nossas faixas. Geralmente eu gosto de deixar um pouquinho pro final aqui, porque na realidade eu. Ah, bom, vamos deixar assim. Porque eu toquei um pouquinho atrasado do meu violão. Enfim, e aqui do lado, nessa sessão, finalmente cheguei nela, é a sessão onde a gente pode botar os plugins para alterar o som e fazer alguma coisa aqui, tá? Então, quando eu clico duas vezes, ele vai me abrir essa janela grandona. Isso, só tô querendo ter certeza que eu tava certo. Essa janela grandona que é o Plugin Manager. E no Plugin Manager, tá aqui mostrando todos que eu tenho instalado. Vocês podem ver que tem uma camaçada de plugin aqui. E eu vou mostrar daqui a pouco como é que eu instalei eles. Isso é um processo que pode ser um pouco diferente dependendo da distribuição que vocês têm, mas eu vou só demonstrar alguns para vocês então. Tá, então tem uma coisa muito. De novo, eu gravei uma coisa de uma qualidade meio baixa, mas tem uma coisa que é legal quando tu grava violão, que é usar uma equalização. Então, como eu tenho uma faixa mono, eu gosto de usar esse plugin, esse X42 equalizador. Que ele é só pra gente botar aquele. Aqui ele tem essa questão de equalizar mais os graves, que tira um pouco do chiado do ambiente. E para alguns instrumentos, tipo violão, a gente não quer tantos graves. Então. Vocês podem ver, ele fez um pouquinho de efeito aqui. E daí, enfim, se vocês. Eu não sou o mestre de todos os plugins, mas a equalização tem vários parâmetros e tal. Esse pode parecer um pouco complexo, mas não é um dos mais complexos. Ele é um equalizador que tu pode desenhar ou tu pode mexer nos parâmetros aqui embaixo. E ele tem o shelf do baixo, né? O shelf dos graves e o shelf dos agudos, que ajuda a fazer uns ajustes e tal. Aqui eu tirei um monte dos graves e aqui eu tirei um monte dos agudos também, porque. Infelizmente esse som ele tá tem um som do laptop ali no fundo, mas não é o que é importante agora. Mas enfim, botei uma equalização aqui, melhorei um pouquinho esse som. Aí tem outros sons que a gente poderia colocar também. Um que eu gosto
Uma coisa que eu acho legal é, por exemplo, o reverb. Eu vou botar o tal reverb aqui. Botei um somzinho de reverb. E antes da equalização, quer dizer, antes do reverb, a gente pode botar um compressor que eu não sei também super configurar um compressor, mas eu vou botar esse o mais simples possível, que é esse A compressor, que é o que vem junto com o Ardor. E eu só vamos. Uma coisa que quando vocês estiverem fazendo plugins, o que vocês podem fazer é assim, aqui no Ardor ele tem uma seção de que tu pode dar um loop na coisa. Então tu clica aqui New Loop Range, nessa seção aqui que diz Loop Punch, e daí tu seta os dois pontos de início e de fim do loop, e daí tu aperta esse botão aqui em cima que é Play Loop, tá? E daí ele vai ficar tocando em loop isso daqui. E daí a gente pode mexer. Tem uma coisa que eu não tenho certeza agora. Deixa eu ver se vocês estão recebendo sons de. Vocês estão, que bom, porque eu achei que vocês podiam não estar recebendo. Mas como eu ia dizendo, a gente abre o plugin que a gente quer mexer, e daí a gente pode mexer nos parâmetros dele. Inclusive, daí a gente tá ouvindo muito mais agora o chiado que tem no fundo, né? Mas eu vou dar um jeito nisso. Ai, meu Deus. Cliquei ali no celular e abriu outra coisa. E a última coisa que eu vou colocar aqui, além de vir aqui no coisa e mexer um monte. Só removi completamente a equalização totalmente freestyle, mas eu tirei um monte desse som de alta frequência que era chiado basicamente. Isso não é um violão bem gravado, mas beleza, eu tô com som aqui. E daí vamos, sei lá, botar algum efeito bem louco pra gente brincar aqui, tipo. Por exemplo, um delay. Meu delay favorito de todos que eu sempre boto em tudo. Delay vintage. Que eu gosto de sincar ele com BPM e botar a fita velha e aumentar um pouquinho aqui. Só deixar essa onda vir aqui até o fim. Beleza, tá. Então a gente tem esse som aqui, tá? A coisa mais interessante do mundo. Mas é um início. Aí. Esses são alguns tipos de plugins, os plugins que manipulam as ondas sonoras, né? A gente tem uma faixa de onda sonora. De um tempo pra cá, não é tão pouco tempo agora, já tá há muito tempo no Ardor, ele tem a funcionalidade de MIDI. E então a gente pode criar como se fossem faixas MIDI, que são faixas de instrumentos virtuais, em que a gente vai poder. Vamos criar aqui, por exemplo, uma faixa drum ou bateria. Eu vou botar bateria. Em que a gente vai poder botar um instrumento virtual, que é uma bateria. Então essa faixa ela é um pouquinho diferente, ela veio já com um instrumento por padrão aqui, que é esse General MIDI, e se eu expandir ela um pouco, a gente vê que ela tem um tecladito aqui. Inclusive, tocar no tecladito mostra as notas que ela tem. Mas como eu quero fazer uma bateria aqui, vamos deletar esse plugin e vamos
clicar aqui de novo. E daí a gente vai, vamos clicar aqui em Instruments para ele só me mostrar os instrumentos. E deixa eu botar drum aqui, que eu sei que tem algumas drums, tá? Eu tenho essas drums, a Red Zeppelin e a Black Pearl, que são dois drum kits, tipo, como se fosse um plugin que é uma bateria. E tem o Drum Gizmo, que é para tu baixar bibliotecas de bateria que são super pesadas e realistas, que eu não uso ele muito, mas é bem interessante. Depois eu posso falar um pouco sobre ele. E tem esses sintetizadores de drums e tal. E daí, como eu tô. Eu ia dizer que eu vou fazer um som de bateria eletrônica, mas não tô tão rebelde hoje. Então deixa eu botar esse Red Zeppelin aqui. E como vocês podem ver. Ele faz esse som de bateria. Não sei se está muito alto. Acredito que não, mas eu vou abaixar um pouquinho aqui. E só que daí eu vou querer escrever com MIDI isso aqui, né? Então a ideia seria que a gente fizesse algo primeiro. Então tem uma opção aqui que eu nunca acho no Ardor, mas que a gente vai botar. A gente vai vir em Note Mode Percussive. E agora ele está dizendo que ele vai usar notas de bateria. E eu também vou vir aqui e vou botar. Pera aí. As notas estão aqui saindo nessa maneira. Então eu vim mais ou menos para a região da nota onde estão as notas da bateria. E daí, se tu não sabe escrever bateria em MIDI, eu não vou ensinar isso aqui agora, mas é uma coisa que tu tem que procurar na internet quais são qual nota do teclado é cada peça da bateria. E daí tu meio que eu peguei isso na manha assim, eu aprendi isso fazendo basicamente. Mas o que eu vou fazer agora é assim, tem um. Aqui nessa seção tem basicamente modos do mouse do Ardor. Então tem várias coisas que o mouse pode fazer, ele pode arrastar coisa, ele pode selecionar coisa, ele pode cortar coisa, ele pode desenhar notas MIDI, e enfim, ele tem esse modo Smart por padrão que tá setado, que ele meio que tenta adivinhar o que que tu quer fazer no momento quando tu tá clicando, tá? Mas enfim, se tu tirar o modo Smart, tu pode tipo ir à mão aqui, é uma coisa mais avançada. Às vezes tu precisa disso, mas foda-se. Eu vou deixar sempre no Smart. E aí eu pego esse lápis, que é o modo para desenhar notas e desenhar automação também. Mas aí, como isso é uma faixa MIDI que eu criei ali, eu vou só dar um clique aqui, ele me desenha um. Ele me desenhou tipo um quadrado inteiro MIDI. Eu vou começar ali um pouquinho antes aqui. E daí esse quadrado MIDI, se eu desenhar aqui. Deixa eu descer mais um pouquinho. Se eu desenhasse, por exemplo, essa nota aqui. Ah, que bom, ele me diz o som, né? Ele me diz kick drum aqui. Deixa eu ver se. E primeiro que não saiu o som, por quê? Porque no MIDI, geralmente, o canal 10 é o que sai a bateria sempre. Então, daí na realidade, eu venho aqui em. Desculpem se eu tô indo muito rápido, e daí eu sei que não tem tantas pessoas acompanhando ao vivo agora, mas se vocês estiverem vendo essa live depois na gravação e quiserem deixar um comentário com uma dúvida, ou se deixarem a dúvida nos comentários agora, eu posso tentar responder. É que assim, tá. Não quero ir muito rápido, mas tu clica com o direito aqui, e daí tem uma coisa que é seletor de canal, Channel Selector, que é o canal do MIDI, tá? E daí ele diz assim, ó, gravar todos os canais pra a opção que ele tá pra quando entra notas. E tem tocar todos os canais, que é a que ele tem para quando sai notas, tá? E daí o que eu vou botar aqui é assim, ó, usar só um canal para tocar e daí a gente bota 10. Então todas as notas MIDI que a gente colocar aqui, elas vão sair pro canal 10, que é o canal que a bateria reproduz. Então se tudo isso que eu falei faz sentido, quando eu colocar esses bumbos aqui, eles vão fazer som. Só deixa eu abaixar um pouco o volume do violão. Ele fez um som de bumbo. Por padrão veio esse velocity, é meio que a intensidade da nota. Veio meio baixo, vamos aumentar um pouco e ver qual é. Eu aumentei da segunda na real. Vamos ver. Beleza, e daí vamos tentar fazer uma bateria. Eu vou escrever ela aqui e vamos ver se a gente consegue fazer um acompanhamento pra isso, tá? E vamos primeiro fazer um tum-tum-pá.
Pra essa violãozinho merda que eu fiz. Tá, então deixa eu só pegar e estender isso até o fim da. Daqui onde tem coisas. E daí vamos fazer, tentar fazer um tum tum pá. Na real, assim, eu vou fazer assim, vamos mutar o meu negócio e eu vou tocar ele de novo depois que eu tiver uma bateria que eu gostar, tá? Beleza? Tum tum pá, tum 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 pá pá. Mas é que isso aqui. Eu já sei o que eu fiz. Eu toquei em tercina. Então eu só vou fazer uma bateria sem me preocupar muito com isso e depois eu vou tocar de novo. Tum, tupá, tum, tum. Beleza. Acho que esse é o loop. E daí o que eu vou fazer aqui é. Não, isso ainda vou deixar esse pedacinho aqui. Mas eu vou copiar e colar isso aqui. Não, vou copiar e colar, vou copiar e colar as notas MIDI. Beleza. Cara, esse snare é meio normalzão, né? Eu acho que a gente até podia conseguir. Deixa eu ver como é que é esse aqui. Ah, esse aqui é mais intenso. Eu vou usar esse aqui por enquanto, o 40. Vamos subir esses dois aqui também. Enfim, geralmente eu não escrevo minhas baterias assim no Ardor, embora não tenha nada contra escrever aqui. E daí vamos. Beleza, vamos ver isso aqui. Tá, legal. E agora vamos copiar e colar de novo essa porra aqui, porque eu tô sem criatividade. Achei que tu era trapzeiro, cara. Achei que tu curtia o snare e o kick. Tá, tum-tum. Vamos ver só isso aqui. E daí a segunda, vamos botar um pum-pum. Um segundo kick. E foda-se essa coisa que eu gravei antes aqui. E daí a gente vai meter um. Vamos só botar um.
outra vez. Precisa de mais, né? E daí o Ardor tem uma coisa que é. Putz, velho. Ah, ele não tem isso. Eu achei que ele tinha um treco de preencher eles pra mim. Se tem, eu esqueci onde é que fica a função. Mas vamos ver aqui. Tá. E aqui tá a minha genial linha de bateria. E daí eu vou fazer. Vamos fazer uma introdução aqui pra coisa que é tipo. Opa! Rolou um subscribe. Eu não consigo ver aqui, eu vou esperar pra ver na tela. Que porra! Não consegui ver o nome do subscriber. Desculpa, gurizada. Se acuse, por favor, eu vou botar tu aqui no o chat mais perto de mim. E aí, beleza, enquanto eu vou editando aqui, eu vou falar. Cara, eu não quero dizer que é tudo autoaprendizado, porque na real eu tive aulas e coisas assim, e eu conheço muitos músicos e de tocar com as pessoas e trocar ideia, eu aprendi muito sozinho, mas assim, aula disso aqui específico eu não tive. Como eu curto a questão do software livre e a questão da música, eu comecei a aprender muito vendo o que o pessoal falava na internet, aprender muito sozinho, e eu aprendi um pouco mais de produção quando eu comecei a mexer na questão do software livre. E acho que como eu sou muito cabeça dura, eu fiquei sempre numa vibe de tipo assim, ah, eu quero aprender a fazer a coisa que todo mundo diz que é ruim. Ah, tá. O nome do cara que me seguiu é Tetecnalogy. Não sei, cara. Não sei que porra é essa. Mas daí eu aprendi muito realmente no autodidata isso. E eu aprendi a questão da produção, que é um negócio meio tenso, assim, difícil. No software livre. E eu sinto que foi muito proveitoso para mim. E se tu der uma olhada pouco antes no stream ou no que vem antes do chat, ali eu não sei se como tu entrou agora, o chat já foi perdido. Mas eu colei o link de uns sites e do grupo onde o pessoal discute muito esse tipo de coisa, tu pode dar uma olhada lá. Ah, saca só? Maneiro, né? Deixa eu ver assim, vamos fazer assim, tipo, tum. Tum tchaca tchaca. Acho que fica massa, né? E daí, ao invés de começar aqui com coisa normal, a gente vai começar com um crash, fazendo um psh. Som de crash é ruim pra caralho, no meu entendimento. Vamos abaixar ele um pouquinho. Tum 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 tá. Deixa eu ver, na real, isso tá me irritando demais, eu vou botar ele pro 50 aqui. Não, esse crash também é ruim. Vamos fazer assim, eu vou fazer algo. I'll do you one better. Eu vou salvar aqui e eu vou trocar. Vamos trocar ela pela Black Pearl, que é uma outra bateria. Replace. Vamos ver como é que. Se eu gosto mais do som desse crash aqui. Não é super melhor, mas eu vou ficar com esse aqui, tá? Beleza. Beleza, eu tenho aqui uma linha de bateria bem tosca.
E agora que eu tenho isso aqui, eu tava falando sobre os plugins de instrumentos, né? Esse aqui é um plugin de instrumento, mas depois que ele gera o som, ó, esse pedacinho aqui tá gerando o som, a gente pode pegar outros plugins, como por exemplo, também um plugin de equalização. Eu tenho uma. Deixa eu ver, um EQ de drum aqui. Drum. Eu não lembro. Bom, vamos botar aqui, por exemplo. O X42 Jack de novo. Agora é um X. Ué. Ah, tá só instrumentos, é por isso que eu não tava achando. Drum. Isso, Drum Character Stereo. Tem esse pluginzinho aqui que eu tenho aqui. Pode vir. Tem os presets aqui pra mudar um pouco. Esse magrão aqui faz umas equalizações para deixar. Aí esse plugin é não licenciado por causa desses corninhos aqui. Na realidade eu tenho a licença dessa porra, é uma longa história, eu explico outro dia. Mas vocês podem ver. Tá modificando o som da bateria full, né? Então eu vou fazer assim, eu vou botar um compressor também. De novo o A compressor estéreo. Vamos botar ele aqui depois desse plugin. Vamos ouvir em loop essa coisinha. É, eu acho que. Enfim, eu tô gostando desse som aqui, só deixei a bateria mais gorda. O que eu não tô gostando nada, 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 nada é desse hi-hat aqui. E eu só vou matar esse pau no cu aqui. Desculpa. Tá, beleza. Agora que a gente tem isso, a gente podia gravar um som em cima disso aqui, né? Na realidade, eu vou fazer mais uma coisa. Eu vou meter um reverb totalmente exagerado. E deixar isso aqui super anos 80, né? Vocês querem? Claro que querem. Vamos ver, botar um reverb aqui depois do compressor. Depois ainda vou fazer um som um pouquinho melhor. Mas tá legal, acho louco como repetir a batida no final do loop dá um final legal. Não sei explicar porque, mas é legal. Sim. E agora vamos fazer assim, vamos trocar essa faixa aqui para baixo. E assim, eu não toco baixo, mas eu vou plugar o baixo na minha placa de som e vamos tentar fazer um ritmo super simples aqui pra gente trabalhar junto com isso. What's up, Slappers? Não sei se vocês conhecem esse canal do YouTube, é muito maneiro. Dave504. Tá, ok. Eu tô com o baixo aqui. Ele tá entrando na minha placa de som.
Vocês não estão super ouvindo ele, mas eu vou meter ele aqui. Entrada 2. Ok. Aí vamos ver. Agora ele tá entrando ali. E agora eu só vou basicamente tirar os plugins que eu tinha colocado pro violão, porque agora o nosso som é completamente diferente. E daí vamos ouvir de novo a nossa batida. Beleza. E vamos ver se eu sei tocar baixo. Eu sei que nessa stream eu tô dizendo tipo, ah, eu não sei fazer nada direito, mas é que sei lá, eu acho que tem que falar com o pessoal sobre problemas de autoestima, né? Deixa eu ver aqui. Primeiro que tá super alto isso, e eu preciso, agora que o ardor, aquilo que eu tirei, eu preciso que ele me... Não preciso, eu posso ouvir meu monitor aqui. Ah, beleza. Tô me ouvindo agora. Mas eu tenho que fazer isso aí pra vocês. Então, desculpem de novo. Isso aqui é... Vocês devem estar ouvindo o som de baixo agora. Então, sei lá, eu acho que eu quero fazer uma coisa, algo tipo assim. Acho que é algo por aí, vamos tentar. A bateria tá muito alta, eu não tô ouvindo meu baixo. Nem vocês, provavelmente. Vamos abaixar um pouquinho a bateria. Vamos esquecer esse take. Fazer algo tipo... alguma coisa, de novo, vou fazer vários takes aqui. Ah, bom, dá pra fazer dois takes e daí depois a gente faz uma parte maior. De novo, vamos abaixar mais ainda a bateria pra me ouvir melhor. Depois eu vou botar um somzinho no baixo, ele tá totalmente seco, né? Fora de tempo. Vamos fazer assim, ó. Vou trapacear. Como isso aqui é uma bateria MIDI que eu escrevi, eu vou só abaixar o tempo da música pra ela ser um pouquinho mais lenta pra os meus skills de baixista darem conta. Então vamos ouvir de novo aqui, peraí. Legal, legal. Vamos tentar de novo. Vou abaixar um pouquinho mais a bateria, tá? Deixa eu aumentar um pouquinho o som do meu baixo. Ah, deixa eu ver como é que tá a equalização dele aqui embaixo. Ah. Tá bom, vamos tentar fazer isso de novo. Vamos ver como é que isso aqui ficou. Vamos fazer assim. É que a dificuldade que eu tô tendo mesmo é que a latência que eu tô tendo que gravar pra streamar e gravar ao mesmo tempo não é muito boa. Eu vou fazer alguns takes ainda. Vamos, tá tranquilo. Tem pouca gente assistindo aqui, então eu posso brincar. Depois eu corto aqui isso. Thank you.
se vai ficar legal. Eu vou deixar esse take. A primeira passada tá ruim, mas a segunda é mais interessante. Vamos fazer assim, vamos botar o metrônomo. Vamos tentar mais uma vez aqui. Ainda acho que eu entrei atrasado aqui, mas vamos ver. Eu só entrei atrasado aqui, ó. O que eu posso fazer é isso aqui, ó. Enfim, eu vou cortar essa partezinha aqui. Que eu... Basicamente, já com o botão S do teclado, tu pode cortar. E daí eu vou fazer assim, tirar um pouquinho pra cá. E daí eu vou começar essa nota na hora certa. Vamos ver o que acontece. Eu só vou fazer um outro take. Vamos apagar esses dois aqui. Embora o objetivo não seja ter alguma coisa super foda, né? Mas vamos lá. Perdi um pouco ali no meio, mas então, beleza, a gente tem um som mais ou menos, eu talvez até possa botar ele um pouquinho mais no lugar, mas aí o que eu vou fazer aqui é assim, ó, vamos pegar esse som de bateria e aumentar ele de novo. Eu vou recortar esse baixo um pouquinho pra... um pouquinho mais no lugar aqui. Na realidade, todo esse pedaço aqui. Podia um pouquinho mais pro lugar. Que performance perfeita. E daí o que eu vou fazer aqui agora é botar um plugin pra dar uma melhorada nesse som de baixo que tá bem, bem cruzinho. Então vamos primeiro botar um compressor, que nem eu sempre coloco. Basicamente o que o compressor tenta fazer, pra quem não conhece, vamos botar... Deixa eu só dar um smooth nessas notas aqui. Na real, esse take inicial aqui tá ruim. Vamos tentar fazer o take inicial do início. Mas o take inicial de novo. O que o compressor tenta fazer é aumentar um pouco o volume das notas e diminuir quando elas passam de um certo limite. Então a ideia é que assim, a gente pega esse threshold, que é o limite que a gente quer... ser o limite máximo de volume que a gente quer para as notas, e a gente pega esse makeup, que é a amplificação que a gente quer dar. E daí basicamente o que a compressão faz é que assim, quando tu toca uma nota baixa, ele vai dar essa amplificação na nota, e quando tu toca uma nota alta, ela passa do limite e ele abaixa o volume dela. Então a maioria das notas, elas vão ficar, tipo, tantas mais, agora sem o compressor, ó, bem baixinho. E... bem alta, as bem altas ele vai abaixar o volume e as bem baixinhas ele vai subir, então isso aqui é a baixinha, bem alta, então o volume dela está parecido, embora o caráter sonoro esteja um pouco diferente,
Mas daí isso causa uma sensação de que tu tá tocando mais consistentemente. Então é um efeito bastante usado para vários instrumentos. Então eu só vou botar um monte de compressão no baixo para parecer que eu tô tocando mais consistentemente. Botei demais, tá perdendo um pouco do caráter, acho que. Mas daí eu boto um monte de compressão e vamos botar um pouquinho de distorção aqui. E eu vou botar um amplificador GX Amp pra botar um pouquinho de distorção. E deixa eu ver se eu tenho um timbre de baixo aqui. Tá maneiro isso, só que acho que não precisa de tanto bass. Tem que ter um pouco de mid e um pouco de treble também. Esse aqui que tá. Do mundo, mas eu queria falar de outras coisas. Cara, esse pá eu me atraso um pouco quando eu vou gravar mesmo. É que o bagulho não é profissional aqui, mas realmente e o timer seria esse atrasinho aqui, né? Cara, pra mim tá mais ou menos legal. Acho que até o que eu faria é assim, tipo, pegaria isso e moveria um pouquinho pra frente. Pegaria isso aqui, isso tudo, e moveria um pouquinho pra frente, assim, tipo, pegaria essa onda aqui e moveria um pouquinho pra frente. Isso aqui, inclusive, também. A minha performance toda ficou um pouquinho atrasada, assim. Então, mas... Parece maneiro, acho, tá? Só deixa eu abaixar um pouquinho esse volume aqui. Vamos ver. Maneiro, né? Enfim, esse aqui é o timbre. Na realidade, assim, eu quero menos distorção no baixo e mais som de baixo mesmo, acho. Então, tipo...
Que o pré-ganho dá uma distorçãozinha então. Agora a gente tem duas faixas e elas estão bem sincronizadas. Então, na real, deixa eu só largar o baixo. Na real, o que a gente quer, o que eu quero agora, agora que eu já mostrei pra vocês um plugin de bateria. Aqui, deixa eu ver. A gente tem ela aqui, a gente tem um plugin de baixo, um som de baixo com alguns plugins. Podia tocar melhor, né, gurizada? Eu vou fazer assim, eu vou pegar todas essas ondas e subir um pouco o volume delas. Vai fazer o compressor agir um pouco. Acho que tá maneiro, né? Vamos ver os dois juntos de novo. Tá legal. Uma coisa maneira que a gente pode fazer com som de bateria quando a gente escreve, geralmente eu faço, é que assim, vocês podem ver que as notas elas estão todas com a mesma intensidade, que é essa intensidade meio forte, né? E na realidade o que eu quero é que elas tenham uma certa swing na intensidade. Isso é uma coisa que a gente pode fazer com esse botão aqui, Transform, e daí tu pode fazer set velocity, que é a intensidade dos notas, como mid V, pra um random number from, e daí tu bota, sei lá, tipo, 80 pra 127. Começa em 1 a menor e 127 a última. Então a gente bota assim, e daí as notas vão ficar, vamos ouvir sozinha a bateria. Se tu vê o desenho das notas, elas estão com cores diferentes agora. E a única coisa que eu vou fazer, daí eu vou selecionar todas essas caixas aqui, o snare, e só meter pra o mais, deixa eu ver, transform, pra exatamente 127, porque eu quero que a caixa bata forte. E aqui nessa última vamos meter mais um 49 aqui, um psh. Muito alto esse. Tá, e agora só pra dizer que a gente fez uma música, vamos pegar e vamos botar um tecladinho aqui, uma parte de tecladinho. E daí é. Eu vou fazer uma coisa maneira que eu vou. Deixa eu ver. Plugar esse tecladinho que eu tenho aqui do lado. Eu tô cheio de brinquedinhos aqui. Deixa eu mostrar pra vocês. E eu vou tocar um plim, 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 ali. Tentar fazer alguma coisa maneira. Deixa eu ver aqui só no, se tá rolando alguma coisa no chat. Não. Tá. Eu pluguei meu tecladinho. E daí eu vou criar uma pista nova, que também vai ser uma pista MIDI. E vamos chamar ela aqui de teclado. E daí ela vai ter um instrumento aqui que a gente vai mudar. E daí na entrada de som dela, a gente vai colocar esse PCR1, que é o meu tecladinho. E ela tá aparecendo aqui. E vamos ver
ver se a gente consegue filmar a minha mãozita aqui. Se a câmera não cair, e ela vai cair, isso vai filmar minha mão. A câmera caiu. Tá. Não, não, não. Eu não tenho suporte de verdade. Foda-se, gurizada. Vou ficar aqui. Vamos ver o que aqui. Eu digo foda-se, daí continuo mexendo durante 2 horas. Legal. Tá. No momento ela tá com esse instrumento que é o. Basicamente todos os sons MIDI de cadeira aqui. Que vocês conhecem. Mas eu vou trocar. O que que a gente pode botar aqui? Vamos trocar por um E piano. Piano elétrico. Deixa eu ver. Piano. Não? Ah, tá. Tinha que clicar em instruments aqui. Vamos ver se é piano. Não lembro de novo. Direito que o som é. Só vou deixar esse som padrãozinho aqui. E daí a gente tá fazendo o quê? Bom. O baixo tá fazendo algo tipo. E o que a gente. Então vamos tentar fazer algo tipo. Coisinha assim, tá? Vamos ouvir de novo o que que tá rolando aqui. Não sei se isso vai ficar bom, mas vamos ver. Tá. Ah, tem outros coisas aqui, vamos ver. Tentar tocar essa merda. E daí, gravar em MIDI. Vindo de um tecladinho é um pouco diferente. Ah, a minha. Acho que eu vi aqui a câmera tá meio perdidosa. Que vida chata, mãe! Eu não sei se isso está filmando. Ah, vocês vão ver que tem mãos aqui tocando. Basicamente isso. E tá, vamos ver se eu consigo de novo. Vamos ver essa merda. O que eu vou fazer é. Vou botar em loop. Gravar em loop.
lista aqui, peraí. Ele começa desde um pouquinho antes até o filme do Pan. Ah não, as notas ficaram direitinhas ali. Vamos gravar sem o loop. Aquele final foi avacalhado. Mas, vocês podem ver que tem umas notas que apareceram aqui. Queria muito que ele conseguisse ficar parado no microfone aqui. Opa, não consegue. Vou voltar a câmera pra minha carinha bonita. Vamos ver o que eu gravei aqui. Beleza. E a vantagem de gravar mídia é que vocês podem ver que, na real, ao invés de eu ter gravado uma onda sonora aqui, eu gravei umas notas, né? Então eu posso pegar aqui, ó, e... Opa! A nota tá no tempo agora. Por incrível que pareça, essas duas aqui parece que estão mais ou menos no tempo. Já essas aqui. As duas vieram um pouquinho antes do tempo. Então a gente pega e faz aqui assim, ó. Isso aqui um pouquinho antes do tempo. Tem uma função do Ardor que inclusive tenta meio que adivinhar qual é o tempo e coloca as notas no tempo pra ti, mas eu gosto de sofrer. Droga, caguei muito aqui. Ah, ele tá... Isso. Essa nota se esqueceu aqui. Vou colar uma pra cá. Assim é porque... Caralho. Ai, meu saco. Tem que diminuir as batidas aqui. Isso aqui totalmente atrasadas. Acho que não, elas estavam certas. Tum, tu, papá. Não estavam. Tum, tum. Tum, ops. Tá, vamos ver o que aconteceu aqui. Tá, eu só vou apagar esse monte de viajão aqui. E tem um lugar aqui que ficou umas notas a mais, né? Acho que... Onde é que tava?
enfim. E tem. Aí, essa aqui só ficou. Tadã. Isso. Ah, esse aqui. Não, essa nota tá meio. Depois agora. Ah, é aqui, eu acho. É isso. Vai, é que eu resolvi. Ó, eu não sei tocar porra nenhuma, daí eu resolvo gravar uns tempos todo. Esse aqui também tá errado. Tum, tum, tum. Ah, sim. Porque é bem aqui. Vamos puxar essas duas notas pra cá, o início. Puxar o fim delas um pouquinho pra trás. E essa aqui vem um pouquinho pra antes. É isso aí. Acho que é isso. Pera aí, ó. Vamos ver. Beleza. Tudo uns acordes com sétima, tudo umas coisas loucas aqui. Quem gurizada da teoria musical vai ficar louca. Tá. Beleza, a gente tem essa parte. E daí eu queria mostrar assim, isso que eu fiz de. Tipo, duas maneiras de não ter que corrigir as notas assim que nem eu fiz, tá? A primeira é tocando certo. E. Sim, eu tenho um problema que eu não sou muito bom no tempo, eu não toco. Eu basicamente canto e toco guitarra, né? Mas quem estou enganando, eu não sou um ótimo músico. A primeira maneira de fazer certo é tocar totalmente correto. Tem o problema da latência, que pra gravar tu tem que estar com uma latência baixa. Eu já não estou usando uma latência muito baixa, porque pra processar, fazer streaming, fazer tudo isso é complicado. Mas tem uma outra maneira que é o Ardor, ele tem uma função que ele meio que tenta puxar pros tempos mais próximos das tuas notas. E como eu. Tipo, criei esse tempo meio notinhas curtas e coisas meio fora de ritmo. Eu acho que seria meio difícil, mas o que eu vou fazer é assim, vamos criar mais um tecladinho que faz algo tipo uma coisa mais tranquila e eu vou tocar ele e vou mostrar essa funcionalidade pra vocês. Então vamos criar mais uma faixa MIDI e vamos chamar de, sei lá, vou chamar de synth, de sintetizador. E daí eu posso mostrar mais um plugin pra vocês, que é, vamos pegar aqui algo tipo, como é que é o nome? Calf Monosynth. Calf Monosynth, é esse cara aqui. Parece complicado, mas eu só vou usar um preset. Vamos ver aqui, vamos botar o teclado aqui nele. Deixa eu dar um mute no teclado. E vamos usar um preset tipo. Beleza, e daí vamos criar uma parte de teclado. Deixa eu ver. Tá. Esse não vai. Beleza, ele não tá recebendo MIDI aqui. E vamos ver o que a gente podia criar de teclado aqui. Eu quero algo tipo um. Tocar uma coisa assim, né? Vamos ver se funciona. E daí essa eu vou tentar. Como é um tempo mais em cima do tempo. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Inclusive eu vou. Vamos botar só. Só a bateria. Pra gente escutar aqui. E deixa eu ver.
E eu vou tentar fazer esse tempo aqui. E daí eu vou mostrar pra vocês como é que a gente corrige ele com a função de quantização, que é a que eu queria mostrar pra vocês. Porque eu não me ouvi. Ah, sim. Porque eu botei pra só ouvir a bateria. Eu tenho que botar pra ouvir o teclado também. Novamente. Toquei errado, então nem vou ouvir. Vou tentar de novo. Já errei, caralho. Foda-se aquela última nota, mas eu vou fazer ela. Mas bom, como vocês podem ver, não tá muito maneiro, né? Mas vamos ver assim. Então daí eu seleciono todas as notas. Eu digo que vocês podem ver que não tá muito maneiro. Não sei se vocês conseguem ver isso. Mas as coisas não estão super no lugar. Tipo, por exemplo, essa nota tinha que ter começado aqui, né? Aí a gente seleciona as notas todas. E vem aqui em quantize. E daí a gente pede aqui, ó, snap note start, botar o início da nota no main grid, tá? Então é o grid da música. E botar o fim da nota, por enquanto a gente não vai botar o fim da nota. E daí tem a questão que tu até pode pedir pra ele dar uma swingada, porque daí ele tenta dar um snap, mas não exatamente perfeito. Mas eu não quero que ele swing. Vamos ver se ele vai mais ou menos botar no lugar isso aqui. Tá, tem outra coisa, ele não super botou no lugar, por quê? Porque eu tenho que botar que o meu grid é a batida. Antes eu tinha botado 16 avos de uma batida, eu quero 4 avos de uma batida pra que seja essas linhas. Deixa eu ver. Essa. E antes tava 16, então tava tipo esse grid aqui muito mais fino a definição. Vamos tentar de novo, vamos botar 4 avos de uma batida, vamos apertar em quantizar e vamos mandar. Tá. E como vocês podem ver, esse aqui ele devia ter ido pra cá, mas ele foi pra próxima. Ah, tá, deixa eu tentar de novo, vamos voltar. Acho que é a batida inteira. Quantizar. Pá. Tá. Como eu toquei, olha só, era pra ter sido uma nota de cada vez, mas eu toquei muito, muito mal pra ele quantizar dessa maneira. Então eu vou fazer assim, vou tentar tocar de novo, tá? E eu vou, ao invés de segurar a nota, eu vou fazer... Vamos tentar. Aprender a tocar. Mas acho que essa aqui ficou um pouquinho melhor, tá? Então vamos ver aqui. Vamos segurar as notas. Vamos vir em quantizar. E pedir. Não, ele... eu acho que eu tenho que usar uma quantização menos agressiva mesmo. Pá. Sim. E essa primeira nota chega muito atrasada, então só vou mexer ela com a mão aqui. Vamos ver o que que ficou aqui. Olha, essa segunda ficou perfeita. Essas aqui ficaram maneiras aqui. A primeira, ele deu uma swingada demais aqui. Porque essa nota... Enfim, eu vou deixar exatamente assim. Aí a única coisa que eu vou fazer é pegar e mandar as notas todas... Como é que é? Aí eu vou expandir as notas todas pra elas ficarem mais longas. E daí eu boto esse remove overlap. Aí agora...
é, mais ou menos. E daí vamos ver, deixa eu abaixar um pouco o volume disso aqui e vamos ver junto com as outras partes. É, agora a coisa tá legal, só que ela tá meio bagunçada, né? Então, na real, primeiro que eu acho que isso aqui tá finaço demais, então eu vou vir aqui e vou transpor as notas para uma oitava abaixo, deixar elas mais graves. Deixa eu ver isso aqui. Foda-se, é isso aí. E deixa eu tirar isso aqui e. Esse teclado tá muito alto, né? A parte de baixo tá me incomodando um pouco. Acho que ela podia ser melhor tocada, mas na realidade o que eu vou fazer é tirar um pouco da distorção dela, aumentar um pouco da questão do baixo. Eu quero o volume mais alto. Baixo, mas menos distorção. Mais alto, mas menos distorção. E daí o que a gente pode fazer aqui também é pegar assim, ó, vamos pegar esse tecladinho e botar ele levemente para a esquerda. E vamos pegar esse sintetizador e botar ele levemente para direita. E claro que tá tudo tocando ao mesmo tempo, seria legal se a gente alternasse, né? Essa DAW se chama Ardor. É uma DAW que eu estou usando ela no Linux. Ela é uma DAW software livre, mas tu pode encontrar ela no Mac e no Windows também. E bom, isso aqui já tem uma parte inteira, né? Mas da maneira que eu mostrei para vocês o piano, né? Vamos ver de novo. Vamos pegar e vamos botar dar uma avacalhada no som dele, tá? Eu vou pegar e vou botar uma distorção. Qual é a distorção boa que a gente poderia botar no piano? Deixa eu ver aqui. Será que isso aqui funciona? Um fuzz bem simples. Provavelmente não. Mas vamos ver. Nossa, que horror. Tá, pera aí. É, não, essa distorção é terrível. Eu quero alguma coisa. Primeiro que seria legal. Deixa eu mexer no timbre dele um pouco, porque ele tem. Eu vou pegar aqui. Deixa eu trocar pra esse mellow, que eu já achei que tava um pouco distorcido. Não tem nada de distorção aqui. Mas vamos ver aqui. Overdrive, ele tem uma distorção aqui já. Vamos. O que é essa modulação? Ah, massa. Legal, gostei. O que eu queria fazer, na realidade, eu vou pegar essas notas dele aqui. E eu vou. Deixa eu pegar. Eu vou fazer uma baita gambiarra aqui. Eu vou copiar isso aqui. Eu vou jogar uma coisa em cima. E daí eu vou. Primeiro eu tenho que chamar esse dragão. Criar uma faixa MIDI nova em cima. E daí eu vou transpor. Pera aí, onde é que era? Transpor para menos um. Para tocar duas vezes a mesma coisa, só que uma mais grave. É, basicamente isso. Essa que tá por cima. É meio que uma gambiarra isso. Eu devia ter criado uma outra pista, mas foda-se.
E essa que tá por cima, eu vou pegar e eu quero transformar a velocidade, né, a intensidade para um número aleatório de, sei lá, 30 a 9, a 60, para ela ficar mais baixinha. E agora que eu tenho isso, eu vou botar alguma distorção. Deixa eu ver aqui. Isso, mostra tudo. Drive. Não? Over? Não? Porra, que porra eu tô fazendo que eu não tô achando os meus tracks aqui? Drive, tá, tá aqui. Set B3 Organ Overdrive, era esse cara aqui. Esse tipo de coisa que eu tô falando. Vamos ver. Sim, só que ele tem uma coisa um pouquinho demais, mas eu vou já vou corrigir isso. Daí vamos botar um reverb bem tosqueira, tipo esse tal reverb. E eu quero botar o reverb antes da distorção. Tirar bastante. Lixo. Mas o que que eu vou fazer? Vamos aumentar um pouquinho esse overdrive que tem aqui. E a única coisa que eu vou fazer é botar depois um equalizador para tirar um pouco dessa coisa muito forte aguda que ficou. Ah, muito massa aqui, mexendo no reverb. Não sei se vocês veem, mas. É, eu gosto desse som que fica, mas ele vai interferir muito na mix. De repente a gente podia botar um, logo depois desse reverb, um gate. Pra conter. Eu não sei usar esse gate, peraí. A ideia do gate é que depois que o som desce de um limite,
A gente não vai mais ouvir ele. Então. Quase isso já que eu quero. Acho que é bem isso. Eu não quero que o som fique. Ele volta, tá. E agora eu posso abrir um pouco mais aqui, eu acho. Legal. Isso foi uma. Olha quantas plugins eu botei aqui. Óbvio que isso é legal fazer isso que eu fiz. Cara, é criativo, sei lá. Não sei se é a melhor maneira de criar seus sons, mas eu achei maneiro. Vamos ouvir no contexto de novo. O resto das coisas todas não tá. Eu gosto muito dele sem esse sintetizador aqui, né? Vamos ver. Sabe o que que eu vou fazer aqui, ó? Eu vou trocar esse som de bateria que eu tenho por um. Vamos ver como é que é drum sim. É esse drum cabelo, acho. Vamos dar um replace por enquanto. Ah, não, pera aí, não é esse. Deixa eu ver se era. Acho que é esse drum synth. Replace. Na real, assim, esse som não é melhor. Talvez a gente pudesse ouvir um mix dos dois, né? Porque. Deixa eu ver, o snare que eu quero agora é esse, eu acho. E o bumbo que eu quero, será que não é esse aqui? Não, é esse aqui mesmo. E o crash não é esse. É um. É, na real. Eu gosto desse som, mas ele é meio difícil de fazer funcionar os. Mas eu gosto disso. Vamos ver aqui. Só ele e o baixo aqui. Pra mim tem muito agudo nesse som, não sei se eu tô meio biased do que eu tô ouvindo. Vamos ouvir tudo junto sem o sintetizador. Vou fazer assim, foda-se esse som de bateria. Eu sei que eu tô mudando muita ideia. Vamos experimentar a Red Zeppelin aqui por enquanto. Prato com som mais do diabo. Tá legal isso. Mas de novo vamos trocar os nossos snares por 40 aqui. Vamos mixar esse sintetizador junto aqui agora. Fazer assim, vamos ouvir só ele e a bateria. Beleza.
Vou aumentar essa nota. Aí vamos pegar e vamos criar um som nele aqui. Ele tem uma coisa maneira. Vamos botar esse loop aqui de novo, né? Maneiro isso. Vamos ver o teclado dele. Que o som seja menos harsh assim, então eu vou cortar um pouco. E na real eu vou subir um pouco as notas dele. Tinha esquecido que eu posso fazer por aqui. Porque eu quero estar muito parecido com o baixo. Ele tá quase um som percussivo, só que daí agora vamos botar de novo um pouquinho. Eu vou botar um delay nele, aquele delay que eu já usei aqui antes e que é uma maravilha. E daí geralmente nesse delay, o que eu gosto de fazer? Vamos ficar ouvindo só ele. Vocês podem ouvir quando ele para de tocar. Esse é o efeito do delay. E eu gosto de botar ele mais forte que o normal, pra deixar o mix totalmente cagado. Mas, e a gente pode fazer ele ter um tempo diferente em cada... Bom, como isso aqui não é estéreo, eu não vou fazer efeito estéreo nele. Mas deixa, vamos ver os dois juntos aqui. Trocar essa nota final pra... Ele foi pra mim, né? Vamos fazer ele vir pra lá. Os dois estão soando melhor agora. Eu acho que eu vou diminuir ainda mais o estéreo e jogar ele bem pra um lado e diminuir ainda mais e jogar ele bem pro outro. Tá maneiro, né, gente? Agora vamos ouvir junto com o baixo. Eu não quero ouvir com a bateria, porque eu acho que o baixo é o maior problema agora.
O cara que tocou esse baixo aqui tava. Na realidade. Achei maneiro, hein, gurizada? Acho que na real o que a gente podia fazer é diminuir o volume da bateria. Agora eu vi tudo, porque a bateria tá meio matadora demais pra essa coisa que a gente fez, né? É, eu tô gostando. Acho que agora a bateria realmente ela tá muito matadora. Vou abaixar o volume das notas aqui. Vamos ver o que acontece. Tá, primeiro que assim, ficou ótimo começar bem devagarzinho isso aqui. Vou aumentar um pouco o volume do resto. Vou aumentar essas duas. Legal. E daí a bateria tá muito pouco swingada, acho. Isso aqui tá muito forte, acho, o snare também. Então, na realidade, vamos pegar esses snares. O que a gente podia fazer? Tá, a gente pode vir pra cá. Tem um. Deixa eu vir pra cá e vamos abaixar um pouquinho. Esse aqui ficou muito pouco. Pô, mas o que que eu tava fazendo nessa live? Eu acabei me estendendo aqui. Tem alguém ainda aí no chat? O que que tá rolando? Me digam o que que vocês estão achando. Porque na realidade eu montei uma música e mostrei vários plugins agora, né? Se tivesse um pessoal do grupo lá do Software Livre Música, que eu falei com vocês no início, a gente podia falar de como instalar esses plugins, como instalar o hardware e tal. Eu sei que várias pessoas têm essas dúvidas. O que eu acabei mostrando aqui é mais eu trabalhando numa música, né? Mas é que. Ao mesmo tempo é muito divertido. E é claro que o que dava pra fazer era só copiar e colar esses pedaços e formar uma composição inteira, né? Mas eu não farei isso. O que eu vou tentar fazer é, de repente, escrever umas partes de. Não, de bateria aqui. Tem que ter um. Tem que ter um prato, mas não tá super soando bem aqui, mas. Acho que aí. Deixa eu diminuir um pouco esse reverb aqui. Será que precisa desse compressor? Acho que não vou usar esse aqui, só deixa eu
mata um pouco o papel do baixo aqui, eu vou aumentar esse baixo. Daí eu tô olhando aqui no master que tem um cara que tá um pouco mais alto que o outro, que é esse sintetizador, eu acho. Faz um lado ficar muito alto, né? O que eu acho que eu vou fazer é deixar esse som mais. Tá, esse aqui tá legal. E daí vamos escrever uma partezinha de bateria aqui no final. Vamos tentar. Os tons estão aqui mais pra cima. Mais rápido que eu queria. Tuca, tuca, tuca. Mais rápido ainda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Opa! Salve, mano. Poderia dar uma força no meu Discord? Curti bastante seu conteúdo da live. Enquanto tava assistindo ele, comecei a montá-lo. Tô focando o grupo em jogos e entretenimento. Se puder entrar e ficar nele para dar uma força, seria uma ajuda. Entanto, convite para acessar ele é. Isso parece um bot, né? Até porque a minha stream não é de jogos hoje. Mas, inclusive, não veio o convite. Me senti bem ofendido. Mas maneiro, eu curti, cara. Deixa eu ver aqui. Divisão da batida para 16. Será que isso aqui? Agora é rápido demais. Eu acho que essa divisão de batida que eu quero aqui. Deixa eu só apagar essas notas. Tá. 1, 2, 3, 4, 5. Eu acho que é uma divisão intercina. Por que que eu sempre penso intercina? Porra. Como é que faz aqui? Bits por 6. Ah, acho que é isso. Essa. Acho que só um pouquinho mais para frente isso. Era isso que eu queria. E daí vamos botar um kick junto com todos eles. E vamos aumentar um pouco a coisa. Ficou muito pesado.
ser mais realista. Vamos trapacear, vamos fazer assim. Essa última batida eu vou fazer tuk tuk tuk. Ops. Não, não, não. Meu filho, será que eu colei um negócio no lugar errado? Pã. Fazer assim. Essa aqui. Vamos ver. Acho que na real o que eu queria era isso aqui, né? O que eu queria era um tempinho mais pra frente, mas acho que a ideia é por aqui, assim. Pai, daí esse mid aqui. Ah! Não, e não precisa nem ficar tanto tempo essa nota, ela já pode morrer mais cedo aqui. Legal. E daí aqui a se pensar, a gente podia fazer um as outras notas batendo junto aqui, tipo. Aqui eu vou fazer um. E aqui eu vou fazer um. Deixa eu só vou desenhar as notas aqui. E aqui vamos botar um. Ah, faltou uma nota. Cara, isso, acho que é isso aí, gurizada. Agora a única coisa que eu faria pra acabar isso. E na real a live já podia acabar agora, porque eu prometi que ia ajudar a instalar, mas eu fiquei com a ideia de, se vocês assistirem isso e tiverem dúvidas, colocarem nos comentários perguntas e eu posso responder depois se eu fizer isso de novo, ou posso dar dicas de como instalar isso. A única coisa que eu vou fazer agora é fazer uma virada de bateria pra gente começar algo tipo. Tá bem? Vamos ver. Quase que a gente tem aqui. Ah, não, socorro. Tava pra botar mais torta essa nota. Tu. Tá.
Deixa eu fazer uma coisa. Acho que é isso mesmo aqui. Eu tô querendo os tempos quebrados, que são coisas que... E daí aqui... aqui... Eu queria... Vamos, na real, fazer assim, ó. Esse cara vem pra cá. Esse vai pra lá. Esse um pouco mais alto. Esse um pouquinho mais baixo. Dá pra vir um pouco mais pra trás. Queria simular meio que um baterista batendo com as duas, tipo. Tata. E aqui eu vou fazer a mesma coisa também com um bumbo. Esse bumbo vai vir antes. E os tons. Não gosto do som desses tons, puta merda. Na real, vamos fazer assim, vamos só fazer uma caixa mesmo. Bem.
cagado que nem eu sou na vida. Mas foda-se, vamos ver ela mais uma vez aqui. Eu vou meio que botar um reverbinho super suave no resultado final. Vamos ver. Small. Acho massa. A gente podia fazer eles diminuírem um pouco de volume aqui. Coisa. Abaixaria um pouco a bateria. Talvez. Deixa o baixo alto. E vamos ver o que que rola aqui. Vou puxar o som do baixo pra antes, logo antes dele aparecer, porque daí não fica aquele na coisa. Acho que é isso, gurizada. Eu vou exportar essa música. E vou fechar essa live e fica a promessa de fazer mais uma em que eu entro mais, em maiores detalhes sobre o que aconteceu aqui. A gente pode falar sobre instalar os plugins, a gente pode falar sobre algumas das funcionalidades do Ardor que eu usei. Vocês podem perguntar tudo. Eu sei que às vezes eu faço meio rápido, mas né, eu tô trabalhando aqui no meu ritmo, fazendo as coisas que eu tô a fim. Vamos botar aqui, exportar ela como. Tá, 44 Hz, onde é que era o. Ah, como. Vamos exportar como FLAC 44, tá? Chama de all. Canais, master, sim. Acho que é isso. Deixa eu pegar. A faixa aqui. Tá aqui a faixa. A gente pode ver, não tem muita compressão na faixa final, ela tá bem cheia de altos e baixos, o que é fofinho, é bonito. E daí vamos tocar ela aqui pra ver o resultado final. Deixa eu só ver se tá saindo pra vocês, né? Vou postar isso lá no grupo. Deixa eu postar umas coisas no chat aqui pra quem chegar agora. Não. Vamos ver. Tá, deixa eu meter a tela do Arthur. Tá. Vamos postar umas coisas no chat pra vocês. Lembrando que assim, eu fiz isso com. Só com plugins que dá pra instalar, que são software livre. Claro, eu usei o meu baixo ali. Sons, o sintetizador software livre, o tecladinho é um piano elétrico software livre e o que mais? Reverb, delay, todas essas coisas, equalização, tudo que vocês podem instalar. De novo, eu posso fazer uma live falando sobre isso. Ok, vocês podem falar com o pessoal do Software Livre Música e falar comigo nesse link, que é um grupo do Telegram. Esse site aqui é uma wiki que eu mantenho, que fala sobre software livre música, tem artistas e tal, brasileiros, só lusófonos, na real, que falam português. E o que mais? Acho que esses são dois links que vocês podem. Ah, é, e se vocês quiserem pegar o VOD, o vídeo inteiro disso, a casa dele mesmo, onde vai ficar, porque o Twitch vai deletar depois de alguns dias aqui, é nesse canal do YouTube.
E se vocês forem nesse canal do YouTube e voltarem um pouco os vídeos, vocês vão ver que tem também algumas lives sobre produção musical com software livre. Bom, pessoal, acho que é isso. Muito bom para quem acompanhou aqui. Eu vi que teve umas pessoas que se mantiveram durante todo o stream, mesmo que não tenha falado muito. Acho que foi muito divertido. E se vocês curtiram, eu posso fazer outros dias. Alguns outros dias vocês vão me encontrar jogando videogame com os amigos, porque é uma maneira que eu tenho feito de conversar com pessoas que a gente não tava conversando aí nesse momento que tá todo mundo em casa. É isso aí, muito obrigado e adeus. Bom, eu vi a música mais uma vez para se despedir.